to get away from the city. I've been looking forward to this all year. Fresh air. I can't wait to see those beautiful mountains again. Me too. There's nothing like a weekend of horseback riding. Look out, nature. Here we come. Silver Valley Stables. This is it. Welcome back, girls. Hi, Mrs. Hepburn. I'm so glad you're here. You made it just before the rain. Rain? But it's such a beautiful day. It's the horses. They always know when a storm's brewing. Well, you guys are nice and dry. But what about the horses in the corral, Mrs. Hepburn? Don't worry, Barbie. Horses don't mind a little rain. Let me show you to your rooms. It's going to be a long day tomorrow. Good morning, Mrs. Hepburn. The horses were right. There was a storm. It was blowing all night. I know, Barbie. And that's not all. The corral's empty. The wind must have blown open the gate. The horses could be anywhere. I know, Mrs. Hepburn. We can help you find them. Teresa, Christy, you start searching the riding school, and I'll take the trails. That's a great idea, Barbie. Sure thing. Mrs. Hepburn, maybe you should stay here in case anyone calls or one of the horses comes wandering back. I'll go and saddle up. Oh, Barbie, how can I ever thank you? No problem. If you want to change your outfit, look for the dressing room. It has red doors. Olá, amigos, bem-vindos a esta aventura com cavalinhos da Barbie. Super mega like, subscreva, ativa o sino das notificações para não perderes nada. Para já, vamos entrar na sala onde vamos equipar, Barbie, vestir a Barbie, ok? A riding outfit in the Bora. Ok, aqui vamos escolher um chapéu. Move left and right to change your hat. Ok, um chapéu para a Barbie vai ser este. Ok, um top. Press the X button to choose a different top. Pode ser este. Ok. Press the X button to choose a different jacket. Um casaco. Não vai casaco. Não quer casaco. Press the X button to choose some different pants. Umas calças. Tal, calcinhas. Awesome. E agora umas botas. Left and right. Olha aí, pimbas! Tá fixe! Barbie, why don't you head to the stables and pick out a horse? Agora, the stables entrar no estábulo, é a casa dos cavalos, não é? E escolher um cavalo. You can choose a horse to ride on the trails in here. Ok, podemos escolher um cavalo para cavalgar nos trilhos por aqui. Ok. Ah, não escolhemos. Vamos escolher o Blossom. Choose Blossom. Your chosen horse is Blossom. O teu cavalo escolhido é o Blossom. E podemos configurar também o nosso cavalo. Eu gosto da cor. Aqui é a cauda. Pode ser esta. As marcas da face estão. Aqui é o quê? É a crina. Eu quero esta. Aqui é a cor. Pode ser esta. That's a cool looking horse. E tá bom, eu não vou mudar mais nada. Well done. Sometimes you will need to explore areas. E agora on já foot. Estamos so aqui no nosso cavalinho. Olha aí. Bem fixe. Gráficos a puxar aqui pelo emulador da PlayStation 2. Gráficos em 4K. Podemos desmontar o nosso cavalo e vamos aqui falar. Now, press the triangle button to mount your horse and start riding the trail. Great job! Now, press the triangle button to mount your horse and start riding the trails. Ok. Porque temos de abrir o portão, não? Não. Então, triângulo para montar. That's great. Okay. You're ready to leave the stables. Estamos prontos para deixar os estábulos. Ok, aqui é os estábulos. Giddy up. Podemos correr.
E caraças, tanta corrida. Go through the arch and look for the trail entrances. You'll need to explore each trail to find the missing horses. Ok, temos de explorar todos os caminhos para achar os cavalos desaparecidos. I think this is the first place you should look for the missing horses. O primeiro trilho da floresta é onde temos de procurar pelos cavalos desaparecidos. Vai ser este. Ok, quer-se explorar? Sim. The friendship meter shows us how happy our horse is. Okay. When it starts to go down, it means our horse needs some attention. Em cima, aquela barrazinha mostra-nos o quão feliz está o nosso cavalo. Okay. Look, there's a foal. Ok, aqui está um cavalinho para ser salvo. Foi os cavalos que fugiram na noite da tempestade. When we're close to the foal, press the circle button to pet. Vamos dar umas festinhas e agora já conseguimos trazer o cavalinho para um lugar seguro, que é aqui. Hi Christy, I just rescued a foal. Can you come pick it up? It's at a safe point. Look, uma chave. Apareceu uma chave. A chave vai abrir este portão. Press the X button to use the key to open the gate. Great, we open the gate. Let's head on down the trail. Ok, abrimos o portão. Vamos chamar o cavalo, tomar a subida dela. Ele vem aí e vamos montar. Bora. Joguinho bem fixe, amiguinhos. Olha para todas estas moedas. As moedas servem para comprarmos novas roupas para a Barbie nos estábulos, ok? Ok, está ali mais um cavalinho para salvar. Ok, vamos desmontar. Vamos abrir o portão. Podemos apanhar as moedas sem estar no cavalo, ok. Vamos só apanhar estas aqui. E agora vamos fazer uma festinha no cavalo. This bowl is so cute. E vamos levá-lo para um local seguro. Olha, olha! There you go, girl. Let's walk the bowl to a safe point. Olha, o gajo não vem. Don't be afraid. Estava com medo, o gajo estava com medo. Hey Teresa, it's me. I've rescued another foal. It's waiting for you to pick it up. E mais um cavalinho de salvo. Anda. Uma cenoura dá energia ao cavalo. Ah, aqui está um cofre. Look, a chest. Um cofre. To look inside a chest, we need to stand in front of it and press the X button to open it. I wonder what's inside. O que é que estará lá dentro? A clothing bonus. This unlocks an outfit at the stables. Ah, desbloqueia roupas no estábulo. Ok. Look, there's a porcupine. Um porco espinho. Whoa, whoa. Stay out of its way. We'll need to jump over this broken bridge.
Great job. We jumped over the broken bridge. Saltamos na ponte partida. The friendship meter is full. Now that we've learned how to jump over things, we'll be able to explore the rest of this trail. Caraças! Agora aprendemos a saltar. Let's go. This forest is so beautiful. Look, there's a skunk over by that key. Toma, doninha. Now have an apple. Toma, doninha. Press the triangle button to get off the horse. Ok, vamos apanhar a chave. Press the X button to feed the skunk. Great job, we've got the key. Ai, now caraças. We can unlock the gate and continue on. Oh. Remember, as long as you've collected some apples, you'll be able to feed some animals by pressing the X button to drop the apple when an animal is nearby. Podemos alimentar animais. Eu não sabia. Vamos tentar alimentar. É tipo só pelo nome chatear, não é? Assim não acontece a cena que aconteceu há bocado. Anda, cavalinho. To get under low objects like trees. Yeah. Podemos baixar-se para passar por baixo de objetos como árvores. Yeah. Mas havia ali. Giddy up. Vou sair. Há aqui qualquer coisa. Ok, é mais um cavalinho para salvar. Here you go. We should get this foal to a safe point. Vamos levá-lo para um sítio seguro. Ah! O meu cavalo está no caminho. Agora já posso desmontar. Here you go. Anda, agora we já vem. This foal to a safe point. Ok, mais um cavalinho de salvo. Teresa, I rescued another foal on the trail. Can you come get her? Aqui mesmo. Cofres cheio de moedas. E dá para passar em cima do tronco. Pois estava lá, as moedas tinha de dar, não é? Tinha de dar. What a pretty lake! Giddy up!
Caras! Ok, temos de alimentar a doninha para o cavalo não ter medo. Good job. We fed the skunk. Now we can lead the nervous foal to the safe point. Okay. There you go, girl. Let's walk the foal to a safe point. Enquanto a doninha estava por ali a passear, ia ser impossível trazer o cavalo para um sítio seguro, não é? Teresa, Barbie here. I found another foal. Can you send someone for her? Horse is getting really dirty. We better wash her off. We can wash our horse at the stables or in some lakes and rivers. Okay. O nosso cavalo está a ficar sujo, era o que ele estava a dizer. Let's Podemos go. Lavar o nosso cavalo. The timer started. Let's find all the other clocks in the area. Nos estábulos ou no rio. Começou o relógio, vamos encontrar todos os outros relógios na área. Let's go. You're getting dusty, girl. We better clean you up. Deixei um. Giddy up. The time has run out and we missed some clocks. Maybe we should try again. Okay. Vamos aqui. Olhamos um relógio, não sei aonde. Yeah. When we pass through the clock, we can start a special race. Pick up all the clocks you see before time runs out, and you can win a prize. Ok. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. We beat the clock challenge. Ok, vencemos o desafio dos relógios. Let's go. Mais um cavalinho para salvar. There you go, girl. Let's walk the foal to a safe point. Christy, I found another foal on the trail. Mais um cavalinho no trilho. Let's go. This leads up into the mountains. Look up on that high cliff. There's one of the missing foals. Lá em cima está um dos cavalinhos desaparecidos. Let's move toward the ladder, and when we get to the right spot, we'll start climbing. That's a good horse. Move the left analog stick forward to climb up the ladder. Temos lá e salvar o cavalo que está lá em cima. Estamos quase no cimo, não estamos nada. Falta tanto. Ainda agora começamos a escalar. Opa! The foal must be close by. O cavalinho deve estar por perto. Está ali, está ali. We found it. Here you go. We should get this foal to a safe point. Vá-lo para um sítio seguro.
Ok, mais um. Hey, Teresa, I found the last of the missing foals on this trail. Ok, é o último. O último cavalo perdido neste trilho. What a beautiful waterfall. Que linda cascata. Uou! Our horse doesn't like to cross narrow paths. We'd better lead her across. O cavalo não gosta de passar em sítios estreitos. That's it. Let's continue. Temos que passar com ela à mão. Let's lead her a little further. The path is still pretty narrow through here. Anda, cavalinho, não tenhas medo. Let's lead her a little further. The path is still pretty narrow through here. Yeah. The friendship meter's full. Uhu! Será que acabamos o primeiro trilho? Ah, está ali o cavalo grande. Look, it's the first of the missing horses. É o primeiro dos cavalos perdidos. Os outros eram potros, ou não sei o que é que é. When we're close enough to the horse we are trying to lasso, a meter will come up on the right of the screen. When it fills to the top and flashes, press the X button to use the lasso and rescue the horse. Almost there. Get ready to press the X button to lasso the horse. Let's try to catch the horse. We need to be close to the horse to use the lasso. Press the X button to throw the lasso. Great job! We've rescued one of the horses. Okay. Hi, Christy. I've just rescued a horse. Can you come pick it up and take it back to the riding school? Resgatamos um cavalo, meu. Bora. Vamos voltar aos estábulos porque aqui já fizemos tudo. All right, our horses got plenty of carrots and our friendship meter is full again. Let's ride. Ok, muitas cenouras e a nossa barra de amizade está completamente cheia. Vamos continuar a cavalgar e com certeza vamos para o próximo portão. Let's go. São 3 portões da floresta, 3 portões da neve e dali há 3 portões, outros 3 portões. Portanto, vamos fazer o segundo portão da floresta. Let's go. Giddy up. Ok, explorar o trilho da floresta, sim. The friendship meter is full. Ok. Wow, what a beautiful field. Que campo bonito. There must be a way into the forest from here. Look at all the butterflies in the field. They're so pretty. Tantas borboletas no campo, é tudo tão bonito, a Bela dizer. Pimbas, já amarraste. Giddy up. Yeah. The path splits here. Which way should we go? Aqui há uma chave, portanto não posso ir para ali. Giddy up. Caraças. Giddy up. Aqui está um cofre. Yeah. Vamos
subir, subir aqui. Uou! Passar a ponte. Isto deve ser para apanhar uma chave e alguns. Let's go! Some low logs. We better duck. Iepa! Better duck next time. Artélico cérebro. On that platform. I wonder if we can get up there. Giddy up! E tá aqui uma chave. Temos de subir ali e salvar o cavalo que está aqui. Bora, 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 bora. We can use these bars to get across. To grab the bars, just keep walking toward them. Let's keep moving forward to drop off these bars. Ok, usar. É mandar a rampa para baixo. Go, girl. Let's walk the foal to a safe point. Já vamos aqui com o cavalinho. Já está num sítio certo. Já está num sítio, num ponto de salvamento. I found the foal on the trail. Acho que agora temos de voltar para trás, não é? Ir para aquela porta que estava fechada lá atrás. Também não há mais caminho nenhum. Giddy up! Cuidado aqui com a cabaça. Ok, agora não me arrei ali com o cérebro. Desmontaram. E vamos nós. Let's go. Oh, some skunks. We'd better stay away from them. Caraca. E aqui deve haver um cavalinho para salvar. Estava ali uma placa. Let's go. Let's go. Estava ali não. Giddy up. Está aqui. Está aqui escondido. There you go, girl. Let's walk the foal to a safe point. Mais um potro, chama potro, potro. Os cavalos quando são pequeninos, não é? Acho que é assim. Bora, cavalo, anda cá. Estou cansada das pernas, não quero estar a fazer esse caminho todo até aí. Ok, o cavalo precisa de comida.
que se passa aqui? Está aqui algum cavalo escondido atrás? Ah, lá dentro do estábulo, de certeza. É meio labirinto. Meio labirinto não, é labirinto completo. Don't be afraid. Salvo. Hey, Christy, eu acho que no último episódio salvámos, no último episódio não, na primeira parte do Trilho da Floresta salvámos 6, não sei se serão 6 aqui também, mas deve ser. Baixa o cérebro. Those logs look a little tricky. Já passei. Ali está um portão. E ali em cima está a chave. Está fixe porque não é só andar aqui a cavalo de um lado para o outro. Há muitas coisinhas para fazer, tipo... Ai, ali está um cavalinho para salvar, é o quarto. O quarto cavalo. Uau, look at this old building. We should explore inside. Ok, cofre. Que era essas umas ruínas bem grandes mesmo. Ali está um cofre atrás de uma grade. E está um cavalo. Ok, cavalinho. Anda. Here you go. We should get this foal to a safe point. Mais um. Christy, I found another foal on the trail. Temos a chave também, yeah, temos a chave. Podemos ir abrir o portão. Devia ter montado ali, devia ter aberto, tive de montar e desmontar no cavalo, e montar e desmontar, e montar e desmontar. Giddy up! Oh
More rolling logs. Espera, mas aqui há outro... Como é que vamos passar com o cavalo? Let's go. Ah, está aqui uma ponte. Giddy up. Temos de dar uma volta do caraças. Here you go, girl. Let's walk the foal to a safe point. E temos de passar com o cavalo nos troncos. Esta não vai ser fácil. Agora esperamos aqui e agora bora. Vai, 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 vai! Merda! Fogo, sério! Chamar o meu cavalo porque o outro está bué da longe. Bué da longe, lá no reino do quinto caraças. Vá, cavalinho, agora não te deixo levar com um pau em cima. Não me deixa, anda, anda. Não tenhas medo, eu sei que ficaste assustado da última vez porque levaste com um pau em cima. E agora não te deixo levar com o pau em cima. Anda, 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 anda. Mais aqui para o pé. Agora passa o pau e passamos nós. Anda, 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 anda. Ai, caraças, foi por pouco. Foi por pouco que ele não levou com o pau. Anda, cavalinha, anda. Sei que estás longe, mas se passa, mexe-se esse rabo. Esse rabinho de cavalo e essa crina comprida e longa. Até está... Tipo, a crina até agora nem está comprida e longa. Porque eu mandei a parar e fazer ali um penteado do caraças. Salvar o cavalo, só que eu não sei onde é que está. Vamos abrir o cofre. Eu acho que é o último. Está ali, está ali. This foal is scared of the water. I wonder if there's some way of stopping this water. Ok, ele está com medo da água. Great, we've stopped the water. Now we can lead the foal to a safe point. Ok, paramos a água e agora podemos levar. Outro para um sítio seguro. Hey,
Teresa. I found the last of the missing foals on this trail. Ok, encontramos o último. Isto aqui é uma corrida. Start race. Hey Teresa, how's the search going? Hi Barbie, I just found another horse. I think we're going to find them all. How about a quick race before we look for the rest? Okay, I'm sure we're gonna find them all soon. The first to finish three laps wins. Three. A primeira a acabar três voltas ganha. One. Go! Giddy up! Fixe, esta parte é fixe. Ok, aqui é a meta. Eu não sei se vou com muito avanço ou com pouco. Ok, ganhei, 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 bem ganho. Great job, Barbie! You won the race. Claro, estavas à espera. You almost beat me, Teresa. Maybe next time. I better take the horse back to the stables now. Good luck finding the rest of the horses. Thanks, Teresa. I'll radio in when I find more. See you back at the stables. Ok, aqui já explorámos tudo, não fomos nós que apanhámos o último cavalo, foi a nossa amiga, que eu agora esqueci-me do nome, mas está tudo bem. Vamos retornar aos estábulos, ganhamos a corrida, é o que interessa. Ok, e agora falta o último trilho da floresta, vamos ver se conseguimos fazer ainda neste episódio. Fica um episódio bem grande, mas vamos ver o que é que vai dar. O último trilho da floresta, o terceiro. Queres entrar? Claro! Let's follow the trails of the forest. Ok. I bet there's some missing horses there. Está o último trilho da floresta e ali já está um cavalo. There's a foal up on that platform. Está um polo, um cavalinho já nesta plataforma. Uma tesoura. Apanha a tesoura. Não. Great, we've got some shears. Temos uma tesoura. Ia, meu, isto tem desafios. Isto assim está fixe. Não é só aqui andar a cavalo e siga. E agora temos de cortar a corda. Mas não sei se é aqui em cima. Não, não é aqui em cima. Temos de cortar a corda que deve estar lá do outro lado, no meio da palha. Está ali uns montes de palha. Como é que eu uso isto?
agora posso usar. Tinha de estar no sítio certo. Ah, those hay bales have fallen into the gap. I should be able to get across to the foal now. Ok, agora devo conseguir passar. Diz a Barbie, a Barbie. Here you go. We should get this foal to a safe point. Ok, levá-lo para um sítio seguro. Que é aqui. Barbie here. I've located a foal and got her to a safe point. Can you send someone to pick her up? Anda cá, cavalo. We should try to avoid them. The friendship meter is full. The bear's roar has scared our horse. Hey, Kaki. Give me up. Okay, menu. Caminho dos troncos. Yeah. Isto devia dar para passar a cavalo, de certeza. E eu vim para aqui. Deixa-me chamar o cavalo. Yeah. Vim molhar as calças cor de rosinha que são tão lindas. Pedras no caminho. Let's go. Tenho que voltar para trás. Então, o cavalo não vai. This is a nervous little foal. The animals nearby must be scaring her. We need to feed the animals with apples so that the foal will follow me. Here you go. We should get this foal to a safe point. Ok, já podemos lá para um sítio seguro, só que eu não sei onde é que é. É ali em cima. Hey Christy, it's Barbie. Another foal safe and sound. Mais um salvo. Can you send someone to take her back to the riding school?
Ok, vamos chamar o cavalo, ver se eu vou cá ter de alguma forma. Ah, ele dá a volta, afinal aqui há um caminho. Não. Não há caminho, aqui também não há nada. Então o caminho não é por aqui, é por onde? Oh, sai daqui, doninha mal cheirosa. Tem de ser para aqui, não é? Let's go. Temos de ir rio acima. Let's go. I better avoid these logs. Ok, era rio acima. Great job. He got past the logs. Ok, aqui também é mais um cavalo para salvar. Como é que podemos chegar até ele? Temos de tirar este pau que está aqui. Great, we should be able to get up to the foal now. Okay, bora. Here you go. We should get this foal to a safe point. Mais um salvo. Christy, mais Barbie um cavalinho de salvo. I located a foal and got her to a safe point. Can you send someone to pick her up? Eu não sei onde é que está o resto dos cronómetros, não os vi. We didn't get all the clocks in time. Maybe we should try again. Let's go. Chave. Chave é para ali, mas não sei se havia aqui algum cavalinho para salvar. When we passed
the clock, we can start a special race. Pick up all the clocks you see before time runs out, and you can win a prize. Let's go. Ah, caraças! Let's go. Último. We didn't get all the clocks in time. Maybe we should try again. Não sei onde é que está o último. Yeah. Ok, não. Não fomos a tempo, mas aqui também está um cavalo para salvar. Ok, cavalinho, cavalinho, cavalinho. Here you go. We should get this foal to a safe point. É bem longe o ponto de salvamento deste cavalo. Mais um. Estamos peritos. I found another foal on the trail. Olha o relógio, olha o relógio. The timer started. Let's find all the other clocks in the area. Yeah.
up. Eu não sei onde é que poderá estar o último relógio. Portanto, vou abandonar. Vamos sair aqui. We didn't get all the clocks in time. Maybe we should try again. Nós também estamos aqui é para salvar cavalos, não é para andar a fazer corridas contra o relógio. Let's go. Oh no, a whole valley of rolling logs to avoid. Fogo, um vale cheio de troncos para evitar. Quem anda? Here you go. We should get this foal to a safe point. Caraças! Eli! Bora! Phew! Finally passed that valley of rolling logs! Passamos o vale de troncos rolantes. Hey, Christy, it's Barbie. Another foal safe and sound. Can you send someone to take her back to the riding school? Ok, ele vem. Pelo menos estou a ouvir o barulho. Vem. Acho que falta só salvar um cavalinho. Those logs are moving fast. I better avoid these logs. Great job. We made it across the river. This area looks really muddy. This looks like some sort of maze. Parece um labirinto. Não tem muito labirinto. Escorrega. Está aqui outro para salvar e eu não sei onde é que é o ponto de salvamento dele. This foal is hungry. We need to find a sugar lump to feed her if we want her to follow us. Let's look for a sugar lump. Precisamos de açúcar porque o cavalo está cheio de fome, nem se consegue mexer. Ok, era isto. Um cubinho de açúcar para dar ao cavalo. Ah, está. Hey, Christy, I found the last missing foal on this trail. Encontramos o último. São seis. Pelo menos até agora tem sido seis em cada um. Oi. Olha, tem na água. Também dá. Giddy up. Great job. We made it past the muddy area.
Quem está ali um cavalo para salvar é um dos grandes. Look, a missing horse. We'll need to get close to her to lasso her. Yeah. Ok, temos de lançar o laço. Giddy up. Let's try to catch the horse. We need to be close to the horse to use the lasso. Great job. We've rescued one of the horses. Resgatámos mais um cavalo e assim resgatámos todos os cavalos do trilho da floresta. Ok, vamos retornar aos estábulos. Ok, e voltamos aos estábulos. Próximo episódio, vamos fazer os três portões, ou um de cada vez, não sei ainda, do próximo... Eu acho que é neve, não é? Eu acho que o próximo spot é neve. Portanto, super mega like, subscreve, ativa o sininho das notificações para não perderes nada. Fui!